O motor desse novo vai estar 3. O motor desse no ferro velho vai estar 3 mil. Por aí que os caras cobram, 3 mil e pouco. O motor desse novo na internet, salvo engano, acho que é 6 mil reais, uma coisa assim. Mas pra fazer esse motor todo aqui, ó, igual ele fez aqui, a parte de baixo toda e a parte de cima, com bomba de água, correia dentada, tudo. Se a parte de baixo aqui, que ele tá gastando só 3.400, mais um retífica desse cabeçote aqui, vai gastar aí coisa de 700 reais. Certeza. Ah, mas fala assim, 8 válvulas eu não gasto tudo. Gasta porque gastou no AP ali. Um dia desse que eu fiz, o dono levou lá, o dono pagou pro cara e gastou isso aí. Guia, retentor, teste de trinca, se tiver que soldar, solda. Ele gastou isso aí, 700 reais no AP. Vai gastar a mesma coisa aqui. Ah, mas isso é um roubo aqui na minha cidade. Tá bom, então se é um roubo na sua cidade, problema seu. Aí você vai colocar um cabeçote desse 700 reais, vamos dizer, pra fazer ele todo. Tá? Lá no cara. Não tô falando de que eu tô tirando dinheiro em cima, não. Tô falando se o cara fosse fazer lá no cara. Aí mais jogo de vela. Junta de tampa de válvula, tem que trocar. Ele não tá nem pensando nisso aí, apesar que ele comprou um jogo de junta aqui, né? Deve ter aqui no jogo de junta. Espero que tenha. Então vamos colocar aí 700, mais aí o jogo de vela desse aí. Vamos colocar aí uns 70 reais, 70. Correia dentada e vai pra... Vamos colocar aí barato, né? Sei lá. Não sei de cabeça quanto custa correia dentada desse carro. Mas, enfim, os parafusos do cabeçote, eu já olhei pra ele, 150 reais o jogo. Já vai pra 770 mais 150, vai pra 920 reais. E que mais tem? Se for correia, vamos dizer que a correia dentada vai dar 80 reais. Não sei se tu contar essa correia dentada com tensor, não sei quanto que tá? Vamos colocar 1.000 reais aí, de cabeçote, correia, velas, tá? E mais a parte de baixo já 3.400 que ele gastou. Não gastou bomba de água ainda, então vamos colocar aí 3.400 mais bomba de água. Vamos colocar que a parte de baixo vai ficar uns 3,5, tá? Vamos colocar assim. E mais a parte de cima mais uns 1.000. Então, tá, vamos colocar assim. Então já ficou 4,5. O motor novo vai gastar 6, né? Mas o motor é novo, né? É zero e é fechado pela Fiat no torque certo. Não tem negócio de vazamento. Aqui ainda tem cola para gastar, tá? Que não vai ter que para fechar. Lá não tem essa. É tudo novo lá. Então muitas vezes eu sempre falo pro cliente, o cara vem e o cara fala assim, eu já mandei cliente aqui de Tida para ferro velho para trocar o motor lá porque era mais barato, Zafira, eu mando porque eu falo assim, cara, se você quiser eu faço, mas é mais caro fazer. A não ser que queira ficar claro, um motor feito na oficina do zero é melhor do que um motor usado, certo? Mas um motor zero que vem no caixote do fabricante é um motor zero, gente. Não tem conversa, não tem contaminação. É puro. Não passa por retífica, não tem erro de retífica. É puro o motor. Às vezes compensa. Fala assim, mas vai gastar 3,5, 4,5, 5 mil reais, vamos dizer, para fazer um motor desse todo aqui inteiro. 5 mil reais. Vamos colocar. Né? Isso eu tô falando a própria pessoa fazer. Se for mandar o mecânico fazer, vai ter a mão de obra do mecânico. Dependendo do mecânico, 1.000, 2.000 reais. Dependendo do mecânico, é até mais, tá? Então vamos dizer 3,5 a parte de baixo, com bomba d'água e tal, né? Tô arredondando, né? Mais uns 1.000 da parte de cima aí. Então deu 4,5. Aí se você for pagar o cara para fechar um mecânico aí, por exemplo, 1.000 reais de mão de obra, já foi para 5,5, né? Compensa pensar num motor de 6, né? Novo. É novo. Diferente, todo fechado, zero. Aqui são peças boas e tudo bem. Foi feito retífica, mas o motor novo é um motor novo, não tem essa, tá? Aqui o motor vai ficar novo a parte de baixo, a parte de cima vai ficar velho. E quem tá fazendo é o dono, não sou eu. Eu não sou o dono. Bronzina de mancal nova, ó. Tá vendo como é que ela é, o sistema dela? A outra lá, ó, ela comeu tanto que ela quase partiu aqui assim, ó. Ela é separada, tá? Assim, ó, tá vendo que é móvel? Mas ela afinou tanto aqui, ó, que ela quase partiu, além de ter comido o eixo, ó. Se você comparar esse eixo aqui, ó, que é o velho, ó, com o novo, ó. Olha aqui, ó, o novo tem esse ressalto aqui, ó, o velho. Acabou, o ressalto furou. Entende? Então aqui, ó, no motor, ela tem 2 furos e ela tem uma unha, ó, aqui, ó. Essa unha vai aqui, ó. Então ela vai assim, ó. Aqui é o encaixe dela, tá?
A mesma coisa as demais, tá? Tem a unha, ó. Vão aqui assim, ó. Ó. Ó, tá aqui o plate com as bronzinas já montadas, tá? Note que a bronzina do meio dele não tem um encosto com aquela lá de baixo. É só aqui. Por isso que talvez ele não suporte muito peso de embreagem e acabe destruindo. O AP tem bronzina, encosto em cima e embaixo. O Audi tem um encosto mais longo para segurar mais. Talvez esse seja um problema de engenharia que faça aí, por exemplo, não suportar peso. Como que você vai montar esse plate aqui? Ele só monta de uma posição. E qual é a posição? Ó, você vai reparar que aqui ele tem esse furo, ó, tá vendo? Esse furo tem que bater aqui, ó, com esse furo aqui. Então ele monta assim. Eles colocaram uma guia aqui mais grossa do que essa aqui. Eu não sei se o plate vai fechar, eu vou até testar. Porque a guia de trás é fina, aquela lá. E a da frente é mais grossa. Eu não sei se foi mudado, o que aconteceu, mas eu vou ver aqui. Tirei a guia e botei outra. Por quê? Porque o plate não estava sentando. Aí você vai, torqueia, ele fica mal torqueado, porque você torqueia por peso e acha que está certo. E aí fica folgada o eixo e aí você perde o eixo, ó. A diferença aqui, ó. Eu não sei se eu mostrei antes. Ele não sentava assim, ó. Ó, agora ele está sentado, ó. Então tá aqui como aqui. Então, às vezes é um defeito que a retífica planta sem saber. Aí você vai e aperta, chega no torque, puf, apertou. Só que ele fica distante porque não está colado. Isso aqui não é para chegar no aperto, ele tem que já sentar certinho. E o aperto só para prender certinho. Se você, por exemplo, colocar que tava uma bucha dessa aqui ali, e ela entrar arrochada, apertada, você dá o torque e aí chega no aperto, só que não chegou perto, aí ficou longe. Aí dá folga no eixo e aí você perde o eixo aí. A gente fala assim, foi erro de montagem. Mas na verdade o erro veio deles, né? Então tem esse perigo aí. Fio de cola, tá? Ele vai espremer e vai até expulsar esse fio aí, tá? Aqui tá, ó, colado. Cola deu uma espirradinha, beleza, ok. Não passa aqui, tá? A cola, tá? Nessa área aqui, você vai passar só aqui, ó. Porque aqui tem até um furo, ó. Então você não vai encher de cola pra passar, pra tapar o furo, tá? Aqui é um mancal, o mancal não vai cola do carro. Porque você altera a distância dele e altera o aperto. Tá livre, vira bem aqui. Aqui, ó. Tá aí, tá vendo? Ó. Tá vendo? Lembrando que tem óleo aí para lubrificar. Bota óleo em cima antes de montar a capa aí. E a cola. Não bota a cola para cá porque a cola vai espirrar, vai entrar aqui. Vai acabar com o seu fio de óleo, vai acabar com tudo aí. E além do aperto, tá? Aqui tá um pistão com a biela e pino, tá? Esse pistão aqui é colocado como? Ele não tem trava, tá vendo? Ó. O pistão é solto. A biela é colocada submetida a calor para dilatar e o pino entrar. Na hora de desmontar, tem que ser feito o inverso. Eu acho que eles não fizeram, porque eles mandaram só 3 pistões velhos. Eu acho que eles quebraram um pistão na desmontagem. Geralmente, eles colocam na prensa e pressionam aqui o pino para o pino sair na força. Daí quebra o pistão, tá? O que tem que ser feito é aquecer essa parte da biela a 200 graus, mas não com maçarico, tá? É com algo que não faça um ponto de chama assim. Ele consiga envolver. Tem um forno para isso, mas para desmontar, você colocar todo mundo no forno aqui, todo mundo vai dilatar, não vai dar certo. Você teria que botar uma fonte de calor aqui, assim, ó, nessa área, a 200 graus, mais ou menos, eu acho, deixa eu me lembrar, não sei se é a 5 minutos ou 10 minutos, tem um tempo certinho, para que ela dilate e o pino entre, tanto para desmontar quanto para montar, senão estraga o pistão. Fala assim, mas o pistão ia jogar fora. Não ia jogar fora. Esse pistão não tá ruim, tá? Poderia ser usado no motor standard aí, ou até se ele quisesse reencamisar, para não comprar pistão novo, seria uma opção. Daí usava o mesmo conjunto. Então os caras estragaram o pistão dele no caso aí, pelo que me parece. Aqui os anéis, eu já botei nos outros pistões para mostrar. Anel superior de compressão
Anel de óleo de raspagem, ele é, ó, ele tem um desenho para raspar, tá vendo? O de compressão não tem esse desenho, ó. E eles têm todos eles a inscrição topo quando é necessário. Por exemplo, top. Não sei se dá pra ver, mas tá escrito bem aqui. Aí, top, pronto. O de raspagem também. É óbvio que a parte da raspagem vai ficar para baixo, mas ele tem escrito top também, ó. Deixa eu tentar. É porque ele já é de inox, né? Aí ele reflete bem. Tá escrito top aí. Eu acho que não vai conseguir ver por causa do reflexo. O outro é mais opaco. Top, tá lá, top. Ele é assim, ó. Deixa eu soltar, deixa eu desmontar aqui, ó. Ele tem essa capa externa, escrito top também, ó. Tá vendo? E tem... É assim, ó, dentro, ó. Tá vendo? Ele envolve. Então tem que ser montado assim.